Presiden di Tribunal Recurso de Olindo dos Santos, Hatolia Hirakne, ba jornalista Sira, ha foi no encontro semanal com o Presidente da República, Francisco Guterres Luolo. De Olindo explica, procedimento normal ba resisto partido político, tem que levar o Ministério de Justiça ca notariado, no la ia partido político ira mac diretamente registro ia tribunal. Partido será que registra para Tribunal Recurso? Potira maka hurbe agi explica tiona kata pahira atau pa tribunal recurso tu irta abe lei partido politiko prosesu registro partido ne teng ser komesa hosi ministerio de justisa ya notariado antau de puisi dan emak seba to tribunal recurso nebe la bele ia opinião da kata registro partido politiko ba imediato ia tribunal recurso ne sala registro partido ne komesa hosi dirasaun notariado ministerio de justisa nia de puisi pa to tribunal recurso. E até agora, se dá o registro com Roma. Tribunal Recurso to em Lawrence da Oximo, partido com Roma, nebe atu regista, mas bem mantém o partido político Tuansira, nebe regista ona. Além de ne presidente Tribunal Recurso, mos informa ba chefe Estado, quando ba caso crime no civil, Hamutu Rihuntolu Resin, nebe pendente e a Tribunal Distrital Dili. Balmos mas, mas, kata e processo pendente, número de meca bot liu, né, e a Tribunal Dili. Ia tribunal dili ia proses pendiente ne ia krimine ia dois militar ia civil ne ia militar ia ser siluk ne ia bakau agora tuno na ia kata krim hospital e civil ne ia dozin hospital ia suai mes kuasa nomor mekanisan ia ikusi mak nomor ne saituan ia ba ba 500 uluk ne dozin hospital ne agora ne ba 500 e civil ne ia 115 proceso. Então, ainda não é normal aqui. E a tribunal curso, praticamente, é processo, 13 processos. Não é processo não é normal, lá, os números que eu voto. O número Hirakne, presidente do tribunal, e a esperança que é fim do ano, né? Se é o relatório, não é concreto, Liutan, no caso, Hira, belejalo decisão, no Hira, maclabele decide. Quando a queixa, secretário-geral partido, Fretilin Maria Alcatiri, a soro quadro, Conselho Política Nacional, CNRT, nebe acusa simu suborno husi Conoco Phillips no Skylight, presidente tribunal rejeita fo comentário, tamba competência Ministério Público Nian. Gasparinha Souza, Tito Livio, GMN.